Senhora, mas Na uma régua, senhora. isso não Esquece, tem não, nada gente, pelo de amor de ilegal. Deus. Se você Isso pegar sempre SIC, você pega? não vai pegar MP6. Topado. Se você pegar MP6, Mas você vai pegar de SIC. Não é porque desse tem tamanho, pouco você é tempo. louco? Tem. Tá?